Família, tudo bem com vocês? Eu sou o Batista Miranda, pra quem não me conhece, e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Vamos tentar ser profissional, porque vocês estão a ver, temos iluminação aqui. Hoje eu resolvi trazer aquele vídeo que eu prometi no meu especial 100 mil inscritos, que iria reagir a alguns canais daqui de Angola. Então, hoje eu trouxe aqui alguns canais angolanos pra vocês conhecerem. Você que é angolano também não conhece esses canais maravilhosos, eu pedi pra vocês me mandarem o link dos vossos canais no Facebook. Eu não vou conseguir reagir a todo mundo aqui, se você não apareceu aqui. Talvez eu vou trazer a parte 2, talvez, porque eu não quero que isso seja um quadro aqui no meu canal. Se você for novo, se inscreva aqui no canal, ativa a notificação, deixe seu like aqui que vai ajudar muito. Bora pro vídeo. Este é o canal Batista Miranda, tem diversão, muita animação e comparações. Olha, o primeiro canal que eu vou reagir é da Bilucian. Eu não sei se li bem, mas é Bilucian. Minha Wii, minha Camba. Eu não tô a reagir por simplesmente ser minha Wii. Eu já tô inscrito no canal dela, tô aqui no canal dela. Tem algumas thumbs aqui, tipo essa aqui. Ah, isso tá tipo... tá tipo leite, algo assim. Você não tá vendo, mas tá tipo leite. Yeah. Vou reagir. Uma thumb que vai me chamar boa atenção, velho. É essa aqui mesmo. Não, papai te só falei. Papai te só falei. Yeah, papai te só falei. Tá a começar o vídeo. Bilúcia, Samilda, grava vídeo muito fixe. Yeah, eu falei. No instrumental. Com a voz dela dizendo que não ligue a TV, se tá parecendo ok. Meu como tá parecendo muito. Ela quer, ela passou aqui para nos dar conselho. Ela disse. O conselho que vocês nos dão, eu não vou negar. Muitos entram e saem, mas alguns acatam esses conselhos. Yeah. Eu não vou reagir a todo vídeo mesmo. Se calhar o vídeo vai ser muito grande. Muita gente colocou o link do canal dela aí. Só vou reagir a um minuto de cada vídeo. E esse vídeo é simplesmente só pra mostrar o canal de vocês pra outras pessoas. Tá bom, outro canal. Outro canal. O outro canal que eu vou reagir é o canal da Minfania. Eu assisto os vídeos dela, estou inscrito no canal dela já faz 2 anos. Olha, eu vou reagir ao título do vídeo, sabe ser qual? Hã? O título do vídeo é Faça ela se apaixonar rápido mesmo. Tá vendo? Se você assistir esse vídeo, ela vai se apaixonar rápido, já vai querer. E agora tô a ver a capa da Minfania. Gostei muito do que a capa dela. Ela nem fazia capas assim, mas tá melhor a cada dia. Nem que minhas capas sejam 100% fixas, até porque o meu canal é podre, vocês sabem. Alô, manos e manas do meu coração. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo daqui do canal, daqui que eu vou chalé a minha fã. Olha pessoal, eu acredito que vocês vão gostar muito dos vídeos dela. Eu sigo ela há bastante tempo e dá pra ver que a qualidade do canal dela melhorou muito. Dá pra ver que ela tá investindo no canal dela e isso é bom. Manos, hoje estamos de volta com mais um vídeo. Com mais um vídeo de ajuda, com mais um vídeo de dicas. Essa miúda eu vou lhe matar com essas dicas. Quero que alguém te note. Quero mesmo que alguém me note. Eu sou tão feio, eu sou tão feio que mulher quando me olha dá bichocho. De pensar em amor, a pessoa já fica assim. Ai! Primeira dica. Qual? Tá falando aí qual tipo o vídeo é engraçado? Isso é pra me ajudar a ter alguém na vida. Pelo menos algumas dessas provavelmente irão ajudar em alguma coisa. Yeah. Mas tenta ser você mesmo, não tenta ser outra pessoa. Primeira dica, tenta ser você mesmo. Essa dica tem que. Yeah, é mesmo. Eu até agora tô a ser eu mesmo, ninguém me quer, mas. Eu já tô praticando essa dica há bastante tempo, ninguém me quer, xi. Pessoa, primeiro conheça-te e só depois é que vai atrás de outra pessoa para amar ou para gostar. Essa foi a Minfania. E desculpa se eu tô a correr muito para reagir a outros canais, é que são vários canais. Então, como eu já disse, o importante é o teu canal aparecer aqui. Outro canal que eu vou reagir é o canal do Weza Marula. Ainda vem ele mesmo ser Marula, é Marula? Acho que ele quer que é Marula, mas é Marula mesmo. Rola algo assim, mano. Olha, ele não tem que banner. Eu também não tô aqui pra criticar quem tem, quem não tem. Eu só quero reagir. O vídeo que eu vou reagir é Na minha casa tem uma máfia. Só falei. Tá bom, vamos ver essa máfia na tua casa. Olha, eu vou sempre falar aqui, né? Eu não sou profissional. E eu entendo que você, quando tá editar o vídeo, você fala mesmo, e esse começo vai me entreter, esse começo vai gostar, as pessoas vão gostar e tal. Mas já são 14 segundos de vídeo. Até agora uma caída é minha. Quero ver. De todos os crimes, ela é que manda tudo. A segunda é a sub-CEO, que é a minha irmã mais pequena, de 8 anos. Ela é a sub-CEO, né? Depois da mandante, grande.
tá ela. Ela é que organiza os crimes. E depois tem a... Ué, Weza, olha, uma dica que eu vou te dar, passa a colocar uma música do fundo, tá a ver? Pra o vídeo não ficar, tipo, tá muito seco, o vídeo tá muito seco, então, recomendo você colocar sempre uma música do fundo pra dar aquele ar do tipo, yeah, fixe. Vamos reagir ao canal do Rato Rumo, esse meu, olha, like. Eu não consigo colocar dislike. Rato Rumo, ele fez um vídeo, meu Deus, boca, também parei num mambo aqui. Ele reagiu à música do Prodígio e do Don G. E Rijos. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, sou o vosso boy, Rato Home. Então, inscreva-se já no canal se não são inscritos. Deixa like aqui no princípio do vídeo para não esquecer lá no final. Então, ui, ui, ui. Suprema é... Rato Home, eu não posso reagir a este vídeo. Vou tentar procurar outro vídeo aqui teu, porque eu quero ganhar dinheiro. E agora eu penso só no dinheiro. Agora eu só quero dinheiro. Então vou reagir a outro vídeo teu. Tu é ser fubado. Tipo, eu sou fubado por quê? Porque eu não posso ficar mais de 5 a 7 horas sem comer. Tirando aquelas horas que eu fico a dormir, tipo das 20. Não durmo mais 20, tô a mentir. Bom, Rato Rumo. Olha, uma dica que eu também vou vos dar. Meu, postem com regularidade. Isso que vocês entenderam. Porque não adianta você pedir pra ser divulgado se você não tem consistência de vídeo. Então posta vídeo com regularidade. Eu sei que você... Regularidade. Ah, isso aí. Olha, o outro canal que eu vou reagir é o canal do... Olha esse nome. O Dai Nunsanti. Eu não sei se li bem isso. Eu não li bem o teu canal, me desculpa aí, ele fez um vídeo, coisa sobre brasileiros e angolanos, 10 hábitos. Vamos ver 10 hábitos, vamos ver quais serão esses hábitos. Vídeo do canal. Ele a graça. Tá bom. Fala sobre o tempo do canal, sejam bem-vindos ao novo vídeo dos brasileiros e angolanos. Temos hábitos e costumes que são iguais. Meu, olha, eu não vou poder acabar de reagir ao teu vídeo, porque você colocou uma música aí que pode me prejudicar. Eu nunca assisti o canal dele, nunca vi o canal dele, ainda vou tentar ver aqui. Ele tem 80... Internet foi. O outro canal que eu vou reagir é o canal da Peggy. Eu já sou inscrito no canal dela. Vou reagir a esse vídeo que ela fez, fui esfaqueada. Meu, será mesmo que ela foi esfaqueada? Ah, vamos ver agora, vamos. Olá, pessoal. Boa tarde, bom dia, boa noite. Bem-vindos ao meu canal mais uma vez. Como todo mundo sabe, eu moro em Angola e eu sofri... Eu também não vou te mentir. Ela é bonita. Uma tentativa de morte. Indireto. Foi o seguinte, era num sábado, um dia depois do meu aniversário. Aí eu fui convidada para um evento de um amigo meu. Também tinha feito anos no dia seguinte do meu aniversário. Ela fez um vídeo de story time, era só pra ver esse vídeo aqui. Podem também pesquisar o canal dela, ela faz vídeos fixes. O outro canal que eu vou reagir é o canal do... Alexandre Araújo! Eu nunca roubei minha irmã. Alguma coisa em uma loja. Nunca roubei, não sou gatuno. Alexandre! Aí fazer a pergunta, nunca roubei uma coisa. A irmã dele respondeu, Alexandre, tá bom. Alexandre Araújo. Eu também gosto muito do canal dele. Bem, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Cá estou o Franganito, meu canal é seu canal. E para este vídeo eu trouxe uma convidada que é a... Eva Araújo, irmã do Alexandre Araújo. Desmaiar. Já nunca desmaiei. Nunca peguei carona com estranhos. Ah, carona, boleia, eu acho que... O outro canal é um canal que eu fico também a me perguntar que ele não posta vários vídeos, que é do Nuno M. Ele faz uns vídeos bué fixe. Vou reagir a esse vídeo aqui. YouTube Angola é uma... Eu não falo no meu esposo de YouTube em Angola, porque, sem exceção, nós todos estivemos muito parados, sério. Estivemos muito parados e não havia regularidade na postagem de vídeo. Ué, Nuno, uma coisa também que eu vejo muito nos teus vídeos, eu não sei se você mesmo fala assim pessoalmente, falas com muita pausa, muito lento, mas isso, querendo ou não, também deixa a pessoa um pouco com preguiça de assistir os vídeos. Tempo que você deixa, tipo, podes cortar, porque o vídeo tem dinâmica e isso é que faz um vídeo também ser bué fixe. Fala só por mim, eu sei que também eu erro muito na regularidade das postagens dos vídeos. Se vocês tiverem algum barulho, é o barulho do ar-condicionado. Outro canal que eu vou reagir é um canal que eu acho que é muito, mas muito profissional mesmo. Ricardo Leonel
10. Vamos ver o vídeo. 5 jogadores angolanos mais valiosos de Angola, meu. Sabes quem tá na capa do vídeo? Quem? O Bastro. E aí, Dubiancos? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Olha só, a qualidade do canal dele é boa. Eu sou o Ricardo Leonel e não saia deste vídeo. Hoje eu trouxe um tema ligado ao desporto. Os 5 jogadores angolanos mais valiosos é o Bastos Kisanga. Uns dizem que hoje é o Sondala. Mas, por incrível que pareça... Eu, sinceramente, esse trade não vive aqui em Angola. Foda-se. 1000 euros. Mesmo 700 mil euros também já é muito dinheiro. Fogo. E atualmente temos o atacante do clube belenenses, Fred. Também com 1.500.000. Olha, o outro canal que eu vou reagir. Atualmente eu tô a ver que tá a crescer muito, mas muito bem. Ele faz vídeo falando de futebol. Pra você que gosta de futebol, esse é o melhor canal aqui de Angola que aborda acerca de vídeos de futebol. Angola é um país de África que fala português e tem mãos com Brasil e Portugal. Mas o futebol angolano é muito pouco investido, sinceramente, muito ele pouco sabe investigado. Meu amigo tá ficar rico, caramas! Ai, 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 olha o anúncio aqui! E muito 4.000 horas já. Por isso tens aqui no card uma playlist pra você assistir mais sobre o futebol em Angola. Mas a seleção angolana era uma seleção que há 20 anos atrás era super humilde. E desde a sua fundação até os dias de hoje, apenas estivemos uma vez numa Copa do Mundo, em 2006, na Alemanha. Meu, eu tô a ver que a qualidade do teu canal melhorou muito, mas muito mesmo. Acho que também você tá a investir. E pra quem gosta de futebol, repetir outra vez, pode ir no canal dele que vocês não vão se arrepender. Olha, o outro canal que eu vou reagir é o canal do Aleixo Colombiano. Será mesmo que ele é colombiano? O título do vídeo é como chular um homem sem ele perceber que está sendo chulado. Ser chulado, tipo ser roubado, né? Explorado, ser explorado, né? Canal. Ei, eu tô dançando, eu amo, mas ele tá mostrando. Ah, ué, não gostei disso, não gostei, Aleixo. Vai me comprometer. Tu paga um prato de 3.000 kwanza. Você começou lá de 500, assim, ele vai ver que é educada. E quando te levar em casa, vai deixar no teu portão. Ainda por cima vai dar mais 5.000 kwanzas do táxi. Se ele te leva no restaurante, te paga um prato de 3.000 kwanzas e você come de 3.000. Tipo, o importante é ficar repleta. Deixa na paragem, ainda por cima só dá 200 contas do tal. Tá a ver? Eu tô impressionado. Olha, eu vou falar mesmo uma verdade aqui. Ui, eu sei que você tá vendo esse vídeo. Você tá ensinando como te chular. E agora, se ela te chular, vai falar que? J. Pascoal, o canal do J. Pascoal. Ele tem aqui uns vídeos. Fim do mundinho! Várias pessoas agora querem fazer vídeo acerca do mundinho. E o que eu fico mais impressionado é que as pessoas que fazem vídeo acerca do mundinho fazem parte desse mundinho. Eu não entendo Angola. Meu Deus do céu. Friendzone, ele já fez uma que tá chorando, esse tipo lhe deixando numa zona mesmo assim, onde já não tem mais solução. E aí, família, que hoje o dia eu sou mais uma vez no meu mundo a gravar um vídeo pra vocês. Pra quem não sabe, meu mundo é o meu quarto. Sei que muitas já queriam estar. Ele já começa a vídeo a falar barra na miúda. Eu falei, ele deixaram na frente de zona. Instagram do Dilson Mungueto. Inscrevam-se no canal, deixem um like no vídeo, comentem, partilhem mesmo bem essa cena. Novo vídeo, nova experiência. O outro canal que eu vou reagir é o canal da Minkelcia. Like Minkelcia. Todo o vídeo dela já. Ah, já me animou, assim já gostei. Ai, é pior! Fala boa, com vocês é Minkelcia! Então, pessoal, esse é o primeiro vídeo do canal. Primeiro vídeo dela. É uma apresentação, né? Porque vocês já devem ter... já perceberam. E que maneira de começar o vídeo, Minkelcia, já gostei da tua animação, é muito contagiante, dá pra ver que você mesmo é alegre e eu já gostei disso aí. Não, gostei do canal dela, muito fixe. Vou me inscrever. E olha, algo bem impressionante é que o primeiro vídeo dela, ela só tem 88 inscritos. O primeiro vídeo dela já tem 300 views. Outro canal que eu vou reagir aqui é um canal, meu Deus do céu. Esse canal, vocês já estão a ver ali, é o canal do Eu Sou Oli. Oli. Top 5 maiores youtubers angolanos. Quero ver. Ele já mostrou o dinheiro. Inscrever no meu canal e ativa o sininho. A produção do Eu Sou Oli fez uma...
que são os melhores youtubers de Angola, mas claro que tem outros que são melhores. Quem ocupa a quinta posição do nosso top é o Junaldo Pereirão, pelo um bom conteúdo. Sempre que tem uma classificação dos melhores youtubers em Angola, ver o Junaldo, o Castilho também vai acompanhar. Se ver o Castilho, o Junaldo também vai acompanhar. São duas pessoas que estão a crescer realmente muito. Eu gostei do crescimento deles. Eu acompanho o canal deles já faz tempo. Eu gosto muito dos vídeos deles também. A segunda posição é o Batista Mir. Esse é quem? Não, eu não sou esse. Eu não sou esse. Enfim, esse foi o último canal que eu vou reagir hoje. Eu acho que eu vou ter que trazer mesmo a parte 2, porque não dá pra trazer só uma parte aqui. Deixa o teu like aqui, vai ajudar muito o canal. Se inscreva aqui no canal, caso você seja novo. Se você for do YouTube em Angola, ou se você tiver um canal aqui no YouTube mesmo, se você é brasileiro, moçambicano, angolano, ou de qualquer outro país, deixa aqui abaixo nos comentários. Quem sabe eu vou trazer mais uns vídeos a reagir, canais desinscritos. Quero mandar um abraço pro Brasil, quero mandar um abraço pra Angola, pra Portugal, pra Moçambique, pra São Tomé e Príncipe. Até amanhã! Falou!